aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim gravar um vídeo muito legal. Então já vai deixando seu like. Se inscrevendo no meu canal, caso vocês não sejam inscritos. Então, galerinha, o vídeo de hoje vai ser fazendo slime com esponja de barbear caseira e esponja de barbear comprada. Então, bora lá. Estou aqui na casa da minha avó, estou de férias. Graças a Deus. Então, vocês vão precisar para a primeira. Vou fazer slime. Vou fazer com esponja de barbear caseira. Então, vou tirar isso aqui. Vocês vão precisar de cola branca, espuma de barbear, essa aqui vai ser esponja de barbear caseira, e o seu ativador, o meu bórax com água. Então, e um pote e uma colher. Então, vamos colocar cola. Agora vamos colocar a esponja de barbear caseira. Vocês podem colocar tinta, corante, glitter, só que eu não vou querer colocar. Vou fazer igual a esponja de barbear. Agora eu vou misturar. Agora eu vou colocar o bórax com água. Então, vou misturar. Agora eu vou colocar mais bórax, porque até agora não deu consistência. Já está dando. Tem massa, filha? Uhum. Nossa, como trabalhar, meu Deus. Ó. Esse daqui que passou na minha avó. Sério, fica muito boa com espuma caseira. Sério, fica muito bom, galerinha. Sério, ó. Sério, isso. Ó, fica muito boa. Oi, princesa. Ó. Eu gostei dela, não faz tanto clique, mas ela é muito boa. Conforme a gente vai mexendo, ela vai ficando melhor. Parece que ela fica mais fluffy. Não sei porque, eu acho que eu coloquei bastante espuma caseira. Agora eu vou fazer com a espuma de barbear comprada. Vou usar mais um pote. Aqui. Essa aqui em volta. Agora eu vou colocar a cola branca. Agora ficou bem colidinha. Eu sempre derrubo. Agora eu vou colocar a espuma de barbear.
mexer. Pronto, agora eu vou colocar o bórax com água. Que demais. Ela ficou muito fofa e ela não estica direito, porque ela ficou tão fofa, mas tão fofa que ela tá meio que quebradiça. Vamos supor. Ó. Olha. Natal, como é que vai chover só em setembro? Olha. Olha as mãos. Natal. Ih, tá dando a chuva. Falei, tá. E parece que vai chover só em setembro. Eu falei. Essa aqui fica mais branquinha, que eu percebi, olha, fica muito mais branquinha. Essa aqui até fica, essa aqui é um pouquinho mais escura, mas eu amei também dessa, eu acho que ela fica muito boa. Olha isso. E essa daqui, ó, é muito bom também fazer com espuma de barbear comprada, que eu amo, eu sempre faço com espuma de barbear comprada. Eu gostei das duas, dou 10 para as duas. As duas fazem clique, as duas esticam. Olha. Isso aí, massa? É. Branca? É slime. Olha. Estica muito mesmo. Mas ela meio que se quebra, essa daqui, olha aqui, ó. A hora que a gente estica, olha. Ela se quebra, mas essa daqui não se quebra. Então, galerinha, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like e se inscreva no canal. Beijão. Tchau, tchau.